Olá, doutor Rondó! Hoje estou novamente no Hotel do Café. Quando eu preciso fazer um reset mental para poder conviver com esse tamanho de desafio que nós estamos tendo, é aqui o melhor lugar para me abastecer. Bom, 5 horas da tarde, o que eu estou é, comendo? Um bolo de farelo de coco. Vocês sabem, o ferreiro de coco, o que, que ele faz? Ele é riquíssimo em gorduras boas, então ele não mexe, não tem glúten, não mexe em sensibilidade à insulina. Tem é, nuts aqui, nozes no caso, que também tem as gorduras boas, e tem cacau orgânico 100%, não é o 70%, nem 75%, é 100%. Então é certeza de que nada disso vai mexer na minha sensibilidade à insulina, eu posso comer sem culpa e curtir um lugar desse. Bom, junto, obviamente, eu tomando um, um café, um café especial, né? no qual você sabe que é, eu tenho falado muito do café, sou fã, porque realmente ele diminui a sensibilidade à insulina, vocês percebem que eu estou insistindo muito em insulina, é que hoje... Se nós estamos pensando em saúde, esse é um fator primordial para que a gente possa estar muito bem, é manter a insulina baixa, entre 3 e 5, é o que eu sempre comento com vocês. E com isso, é certeza que não vai ter interferência nesse processo. Além do que o café, ele aumenta 10% o meu nível de queima de gordura aumenta a minha clareza mental e se logo mais daqui a uma meia hora eu quiser fazer mais uma atividade física sensacional porque ele me dá ele é como se eu subisse um degrau no rendimento da atividade então não pode ser mais sofisticado e outra o que mais abastece eu estar num ambiente assim que só traz é, energia positiva isso é sensacional e é, é o que eu realmente é, estava precisando para poder me recuperar desses momentos que nós estamos vivendo. Bom, se você gostou desse vídeo, clique aqui, Se quiser receber novos vídeos, clique aqui. Se você gostou de um desses assuntos, quer saber mais, tem alguma dúvida, entra no meu site Dr.ronall.com e lá você vai encontrar tudo e muito mais sobre esse assunto e todos que você precisar em termos de saúde e desejo para você dias melhores.